Olá pessoal, Evandro Barros aqui direto do estúdio da Indústria da Música. Você já parou para pensar por que muitos músicos, DJs, muitos artistas não conseguem alavancar as suas carreiras? E uma das coisas que eu queria falar nesse vídeo de hoje são dois exatos motivos que fazem com que pessoas que estão nessa carreira, né, ligada aí à música, seja ela um DJ, seja ela um produtor musical, um músico, seja ela uma banda, um cantor individual, uma dupla, enfim. Existem duas razões que, na minha opinião, são principais aí que fazem com que nós que estamos ligados no mundo da música, eu já passei por isso no passado e hoje, lidando, né, eu tenho aí duas empresas, uma que é a indústria da música, onde eu lido aqui com cursos online e dou mentoria aí para pessoas que trabalham no mundo da música para transformarem as suas carreiras em negócios. Agora cada vez mais intensificando essas atividades aí, já já vocês vão ter inclusive novidades online aí para vocês. Existem duas coisas que fazem e que são muito importantes, né, que fazem com que as pessoas que estão trabalhando no mundo da música não tenham tanto sucesso. A primeira é a sua estratégia ou a estratégia do seu modelo de negócio, né? A maioria das pessoas que trabalham com música, elas não foram treinadas, elas não estudaram, né? E elas não passaram por alguns momentos na vida que elas aprendessem a transformar as suas carreiras em negócios, né? A gente que estuda música, a gente quer se aprofundar no instrumento, a gente quer se aprofundar em fazer marketing, né? O marketing digital aí, entre aspas, está muito em voga hoje em dia. E a gente se apega a algumas coisas que nos limitam, que é o envoltório do tocar, né? Porque fazer música é muito mais importante do que cuidar da gestão, do que cuidar do marketing, cuidar das finanças, enfim. Isso é uma inverdade, né? Não vou dizer que é uma mentira. Mas por que eu falo essa palavra inverdade? Porque a gente está deixando de lado ou deixando na mesa algumas moedas aí, algumas cartas que são muito importantes para a nossa carreira, ainda mais hoje em dia que a nossa carreira mudou muito, né? O mundo do mundo da música, esse envoltório aí que está por trás da nossa carreira, mudou muito com a internet, com as mídias sociais, com todos os sites que a gente tem disponível para divulgar o nosso trabalho. Enfim, muita coisa mudou dos últimos 5 anos, principalmente, para cá. E a gente que está ligado nesse mundo da música, eu trabalho aqui no estúdio vendendo os meus serviços e cada vez mais trabalhando com essa área aí de mentoria consultiva para artistas, né? Eu vejo que muitas pessoas perdem aí essa oportunidade de ter uma estratégia para o seu modelo de negócio, né? Se eu tenho uma carreira que eu quero vender online, então a minha estratégia para esse modelo de negócio que é online tem que ser uma. Se eu tenho uma carreira voltada para uma dupla sertaneja, a minha estratégia tem que ser outra. Se eu tenho uma carreira voltada para tocar em casamento, a minha estratégia tem que ser outra. Se eu tenho uma carreira voltada para tocar em barzinho, a minha estratégia é outra, completamente diferente. E para cada estratégia, a gente tem um modelo de negócio distinto. É muito importante você entender a diferença entre negócio e modelo de negócio. Um negócio em si é qualquer ideia que você consiga ganhar dinheiro, né? Se você quer vender aí uma bebida, se você quer vender bolo, coxinha, qualquer bem, qualquer serviço que você quer vender, você pode transformá-lo num negócio se você achar pessoas, clientes que paguem por aquilo. Isso não quer dizer que o seu modelo de negócio ou que o modelo do seu negócio, que é vender coxinha, que é vender bebida, seja um bom modelo. Existem dezenas de pessoas, inclusive dezenas de empresários que eu lido lá na minha outra empresa, que é o IOPEX, que têm bons negócios, mas que não conseguem ganhar dinheiro, ou seja, o modelo do seu negócio não foi muito bem pensado, muito bem estruturado, muito bem desenvolvido. Por que eu estou fazendo essa analogia desse primeiro ponto, que é a estratégia do modelo de negócio? Porque não adianta você ter um negócio aí voltado para o mundo da música e querer vender, né, você como artista, as suas músicas no site, independente daquilo que você quer fazer, se o modelo, que é tudo aquilo que está em volta do seu negócio, não foi voltado, desenvolvido, estruturado com uma estratégia muito bem clara para a sua persona e para a proposta de valor que você vai entregar. Por isso que é muito importante você desenvolver uma estratégia, né, um caminho que você vai seguir
para poder alcançar em um curto, médio e até mesmo um longo prazo. Então esse é o primeiro ponto que as pessoas mais falham que trabalham com o mundo da música, é não pensar nesse caminho, é não pensar onde quer chegar e não estabelecer metas, não estabelecer um cronograma, não fazer os seus fechamentos mensais de acordo para que cada cumprimento do mês e rumo à meta que você estabeleceu ou as metas que você estabeleceu estejam te levando a um caminho correto. Então existe uma série de coisas que a gente precisa fazer para modelar a sua carreira e transformá-la num negócio, e a primeira delas é a estratégia. E a segunda coisa que eu acredito que seja muito importante e que muitas pessoas que trabalham aí no mundo da música estejam também deixando a carta na mesa é a falta de planejamento e gestão da sua carreira. Planejamento no sentido de olhar para a estratégia, que é aquele sonho que eu quero atingir em 2, 3 a 5 anos, que eu modelei para eu chegar lá, seja fazendo curso, seja estudando, seja o passo a passo que eu vou atingir. Agora, como é que eu vou planejar isso para tornar isso algo prático, né? Algo realmente factível e que eu consiga cumprir, que esteja dentro das minhas mãos. Às vezes eu não tenho dinheiro, às vezes eu não tenho estrutura, às vezes eu não tenho equipamento, às vezes eu não tenho condições de atingir aquilo no curto prazo, mas mesmo assim, mesmo que seja em curtos passos, como é que eu vou alcançar essa estratégia que eu montei para mim? Então a primeira coisa é saber planejar, fazer bons cronogramas, detalhar as atividades que você tem que fazer, olhar durante o ano tudo aquilo que você quer atingir, quanto você vai ganhar ou quanto você pretende ganhar e estruturar o passo a passo para você chegar nesse planejamento da melhor forma possível e, paralelo a isso, saber gerir. Como é que eu vou saber gerir de uma maneira muito positiva e muito proativa com resultados, tudo aquilo que eu planejei? Se eu tiver ferramentas na minha mão, conhecimento suficiente para gerir cada um dos processos que vão estar em volta de mim, ou da minha banda, ou de tudo aquilo que eu estou fazendo como artista, né? Se você é sozinho, é você. Se você tem uma dupla, são vocês dois. E você vai perceber que a gestão vai envolver outras pessoas, né? Ninguém faz nada sozinho. Nós que somos do mundo da música aí, você que é um artista, você que toca em casamento, em bar, em boate, faz balada, independente daquilo que você faça, você precisa gerir a sua carreira rumo àquele planejamento que você fez, que vai também rumo àquela estratégia que você bolou. Então, gerir a sua carreira é você pensar e estruturar de maneira muito concreta as ações e essa sistemática de gestão que vai fazer você alcançar esse planejamento. Né? Quais são os processos que você tem que lidar? Você sabe que você vai lidar com o processo financeiro, o processo em si de prestação de serviço, você vai lidar com o processo de marketing, você vai lidar com o processo de gestão de pessoas, você vai lidar com o processo de vendas, o processo de pós-vendas. Então, para cada um desses processos, a gente desenvolve ou precisa desenvolver uma sistemática de gestão que pode ser muito simples, né? Eu estou falando vários temas aí, mas é porque você precisa pensar a sua carreira como se fosse uma empresa para que você consiga gerir cada um desses pilares, né? Como no circo aí, uma pessoa rodando pratinho. A pessoa nunca vai querer deixar um pratinho cair. E cada um desses pratinhos, pense nele como se fosse um processo. Quanto mais pratinhos eu vou rodando aí e vou crescendo na minha empresa, porque eu vou crescendo também como artista, como profissional, quanto mais pratinhos eu tenho, maior o meu esforço. Uma hora eu tenho que correr no financeiro, outra hora eu tenho que correr para vender, outra hora eu tenho que correr para prestar o serviço, outra hora eu tenho que puxar aqui a parte operacional, outra hora eu tenho que fazer manutenção do equipamento. Enfim, cada uma dessas coisas precisam ser geridas. E o músico, o artista, o DJ, quem está aí no mundo da música, geralmente não aprendeu a lidar com essas outras variáveis. Então, pessoal, são essas duas coisas que eu queria parar e passar para vocês nesse vídeo de hoje, né? É muito importante, algumas pessoas me procuram aqui na indústria da música para fazer mentoria comigo sem essa noção básica, né? O que é que eu preciso e por que é que eu preciso ter uma estratégia, transformar a minha carreira no negócio, planejar bem, gerir bem, e depois você vai perceber que existe um quarto tema aí, que é o controle da rotina, que é como é que você faz o seu dia a dia para
fazer com que a sua gestão seja muito bem estruturada. Então esses dois pontos, a estratégia do seu modelo de negócio, o planejamento e a gestão, são as duas dicas que eu gostaria de dar para vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva. A partir de hoje eu vou retornar aí, eu fiz uma pausa razoavelmente grande, porque eu estava aqui desenvolvendo cursos, troquei algumas pessoas da minha equipe, troquei as minhas salas, alguma coisa das minhas estruturas aqui, tanto do estúdio A quanto esse aqui, que é o estúdio B. Desenvolvi algumas coisas, tive que fazer umas pequenas obras aqui também na indústria da música. Isso demora, isso precisa de investimento. E também tenho, logicamente, a outra empresa que eu preciso cuidar lá alguns dias por semana, porque existem esses dois pilares aí na minha vida que eu preciso cuidar com bastante carinho. Então, espero que você tenha gostado desse tema, desse vídeo. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva aí no meu canal, clica no sininho para você receber uma notificação automática e, de preferência, mande aí a sua sugestão, seu comentário de algum tema, de algo que eu possa ajudá-los aí com conteúdos que possam trazer algo de positivo, algo de aprendizado aí para todos vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo.